foi tudo bem, um pouco cansativo. Dia duro no trabalho que acabou comigo. Tô aqui com os pés pra cima, pronto pra dormir. A saudade de você é visita frequente, que nem sua tia chata que irritava a gente. Saudade da gente. Tirando isso, do resto aqui eu tô dando conta. A Julinha tá banguela e o Pedro só pronto. Quem cuidava do carro eu já quitei a conta. Falando nisso, terminei o livro que você pediu pra eu ler. E só na página 70 entendi você. Aquela parte onde disse o amor é fogo que arde sem se ver. Como é que tá aí? De você faz tempo que não ouço nada. Fala um pouco, sua voz tá tão calada. Aí de cima fala alto que eu brincando os anjos com sua risada. Mas de você faz tempo que não ouço nada. Fala um pouco, sua voz tá tão calada. Aí de cima fala alto que eu preciso ouvir. Como é que tá aí? Do resto aqui eu tô dando conta. A Julinha tá banguela e o Pedro só pronto. Que faltava do carro, já quitei a conta. Tirando isso, terminei o livro que você pediu pra eu ler. E só na página 70 entendi você. Aquela parte onde disse o amor é fogo que arde sem se ver. Como é que tá aí? De você faz tempo que não ouço nada. Fala um pouco, sua voz tá tão calada. Sei que agora deve estar impressionando os anjos com sua risada. Mas de você faz tempo que não ouço nada. Fala um pouco, sua voz tá tão calada. Aí de cima fala alto que eu preciso ouvir. Como é que tá aí? Como é que tá aí? Como é que tá aí?